Apresentar para o pessoal aí quem que é o senhor. Qual que é o nome completo do senhor? Zé Lino Lopes. Zé Lino Lopes. É, conhecido Zé Chato. Zé Chato? É. Ué, esse apelido então é... Faz tempo que eu tenho esse apelido, Zé? Desde pequenininho. É? E quem pôs apelido em mim, Zé Chato, ele é mais chatinho, mais baixinho que eu. Quem seria? É um primo meu. Ah, é primo. Puseram apelido em mim na resenha do mercado de Zé Chato Enjoado. Zé Chato Enjoado ali? É. E saiu, tá ali, ó, no retrato, tirado de avião. Ah, é? Depois você mostra, tá até escrito lá no retrato. Tá, ué. Ah, José aí, Chato Enjoado. Aí eu gostei, os outros perguntam eu, conforme a pessoa, né? Sim. Como você chama? Zé Chato Enjoado. É. Brincadeira. Mas o senhor não se importa não, né? Brincadeira, brincadeira, né? Brincadeira, brincadeira. Hoje eu tô com 82 anos e 6 meses. Ô, mas o senhor tá com tudo na ponta da língua então, é a idade certinha. 82 anos, Zé? É, 82 anos, 6 meses e 2 dias hoje. Pai, tá louco. A memória do senhor tá boa demais. E eu nunca mudei. Eu nasci ali, ó, com dá uns 200 metros de distância. E mudei pra cá numa casinha de madeira, velha, assim, com de madeira. E não tenho intenção de mudar, não. Mudar pra banho nenhum, pra cidade. Ah, cidade nem pensar, né, senhor? Eu quero... Ficar aqui mesmo. Vencer aqui. Ó, você mora... Essa casa aqui é antiga, não é? Antiga. Essa é bem antiga. O senhor tem filho, senhor Zé? Tem quatro morreu, um tem três. Três filhos? É, duas filhas e um filho. O filho mora ali, ó. É? E a esposa do senhor já faleceu? É, faz 12 anos. 12? 12 anos. Qual que era o nome dela? Augusta Maria Lopes. Augusta? Maria Lopes. Você foi casado quanto tempo com ela, você lembra? Faltou 2,5 para 50 anos. E o nós é assim. Eu com ela, nós nunca dormimos separados por causa de briga. E nós combinávamos que era uma beleza. Quando ela ia levantar, ela acordava eu, se eu estivesse dormindo, para mandar eu dormir com Deus. Ó. Fica com Deus. Aí ela levantava, fazia o café. Quando eu levantava, a água estava na bacia para me lavar a cara. E eu já ia lavar, aí eu ia abraçar ela com a mão esquerda, sim, batia com a mão direita na cacuna dela, falava, Augusto, você dormiu bem? Dormi, eu sei. Eu ia lavar a cara, quando eu virava assim para o lado dela, estava com a toalha aberta assim, ó. Nossa. Para me sortear a mão e enxugar a cara. E isso era todo dia? Todo dia. E nós ia tomar o cafezinho junto. Nossa. É. Então eu amansava animal, a coisa que eu mais fiz na vida foi amansar burro brabo e boiada para os outros. Então eu carreava para os outros, arar a terra, carreava. Quando eu chegava de tardezinho, o carro de boi, aí estava ali de 8 a 10 animais no curral para me rapaçar. Ela que ia lá para o curral ajudar eu a passar. A sua esposa? É. Ela ajudava o senhor? Ajudava. Ah, então, é? É. Então, quando eu ia montar de cavalo, se tinha um animal meio perigoso, ela orelhava aquele animal, amarrava aquela solta do peão, e, do toureiro, quer dizer, e ela orelhava, eu digo que eu queria aguentar uns pulos. Eu falei, Augusta, quando eu puxar a solta, você solta a orelha, larga da orelha dele e dá um tapa na cara dele, que eu quero aguentar uns pulos. Oh. Aí ele larga, pá, e pá, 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 e eu dava aqui, ô, tem bom. E não caía não, Zé? Capaz. Só Zé, de jeito nenhum, né? Ai, nossa. Grudava Deus. Que nem carrapato no bichão, mas não. Não, nossa. Enquanto Deus. Eu não frouxava, você não saía de cima. E uma vez eu passeei, viajei, 30 dias com tropa, sem voltar em casa. Ó. Oh. Sem voltar em 30 casa. 30 dias? É, 30 dias. Você foi levar a tropa para lá?
Não, não. Nossa. Que ano aí? Mansando. Ah, mas só para amansar? Só para 20 para amansar. Mas 30 dias para tudo isso precisa? 30 dias. Então. E tinha uma mula perigosa, que era o Tazelu, João Aleixo, aqui no Marcu, que já morreu também. Perigosa mesmo. É? Perigosa. Aí lacei a mula, cheguei no pau, arriando, a janela ficou cheinha de gente. Só espiando, a ver o que aconteceu. O senhor quer acreditar que eu montei na mula e... Bem devagarzinho, o meu companheirinho orelhando ela, em medo dela pular. Eu virei a mula assim e estava dando um sereninho de chuva fininho. A mula entrou, saiu quietinha, entrou no meio da tropa e eu deixei a vontade dela. Aí atravessamos a Oreada, nós andamos para baixo lá, 10 quilômetros lá que nós vamos. E a mula não fez nada. Ué? Quietinho mesmo. Não deu um pulo, senhor? Não. Aí casquei os arreios dela desse dia pra cá, faltava 8 dias ainda pra chegar aqui. Que ela chegou aqui magrinha mesmo. Mansinha, mas mansa mesmo. Ah, mas aí você já foi amaciando ela então. Ah, eu toquei ela essa volta tudo, sem montar nela. Ah, só pra dar um cansaço nela. É, um cansaço. Pra mesmo, ficar, né? Mansa. É. Ah, mas você vai mostrar depois o seu sítio aqui, seu Zé? Tirar leite hoje? Vou, ué. Vamos ver depois então tirar um leitinho. É. Você vai lá pra dentro agora? Vai. Então vamos lá. Vamos lá. Isso. Mas nós vamos junto, né? Vamos. Você vai explicando, contando a história. O meu chapeuzinho tá meio novo, né? Aí, seu Zé, vou te falar, viu? Oi, isso aí é. Eu considero isso aí uma preciosidade. Você já deve ter acompanhando o senhor já há muito tempo. Olha. Está fazendo mais ou menos uns 20 anos. Nossa, 20 anos, José. Olha só, esse é companheiro mesmo. Quem me deu foi ganhado. Ah, é? É, filho tá ali. É, Antônio do Lário, Mário do Antônio do Lário. Sim. Aí ficou aqui uns 2 dias, 3. Aí pegou, me deu chapéu. Aí, já faz lá mais de 20 anos que você está com ele, então. Mais de 20 anos. Aí, ó, companheirão, então. Vamos lá dentro, Zé. Vamos lá. Muito bom. Desmanchou tudo. Ah, eu quero que o senhor firmar um molho aí, abraçado com o marruco, sabe? Sei. E tem uma bezerra ensinada. Ah, você tem uma bezerra ensinada? É. O que ela faz? Você vai mostrar pra nós depois. Ela, né? Gosta de comer pão. Ah, mas tá bem. Ela é bem-vinda ali, eu vou buscar um pãozinho aqui. Opa! Pode esperar ali que eu vou fazer. Tá bom. Quer dizer que a bezerra come pão, seu Zé? Come. Vamos ver. Você vai dar pra ela agora? Vamos lá. Vou pegar um monte de chapéu aqui, peraí. Bom, mas esse tá bom, hein? Tá atrás de cima. Tá atrás aqui? Mas não. Oh, mas aquela tá mais chique, esse tá novo demais, né? Ó! Mais bonito também, é. Quer ver? Vamos ver. Chama. Guinho! Guinho! Vem cá, ó. Olha o pão aqui. Vem, Guinho! Guinho! Tem uma, ele tá vindo. Ah, lá, lá. Pronto, tá vindo. Vem, Guinho, corre. Corre, aí. Guinho. Corre que vem. Vem, ah. Corre, é, o outro vem comer. Não é possível. Ah, mas vê se pode. Mas isso aí você faz todo dia? Todo dia. Eu trago pra um velho da cidade pra dar pé. Aí, olha como é que come. Meu, olha, é uma beleza. Olha lá. Eu dou 5 mil numa bezerra que tem... Um V na testa. Ah, ela é mesmo, tem um V na testa. É. Ah, já chegou outro. Essa também come? Não, essa não.
É boi, será? É vaca. É só aquela ali, então? Só aquela. Todo dia você dá um pão para ela? Todo dia. Às vezes já está lá naquela parte, lá, e lá tem que buscar. É só chamar ela, nossa senhora, fica ela vem? Desesperado. Não, não vem, que tem que ir lá abrir o colchete. Ah, tem que abrir o colchete. É, a vaca está para baixo ali. Né? Aí, ela está querendo mais, ó. Ô, oh, danado, quem comer minha mão? Oi, tá louco aí. Essa gosta mesmo, hein? Ela chama Guinha. Guinha? É? O nome dela é Guinha? Guinha. É, que legal, só comendo pão. Não vem de jeito nenhum. Ah, já vi que ela... É, ela, essa bezerra e uma égua que eu tenho aí ensinada. Pois eu vou andar a cavalo aí. Sim. Deixa eu ver o que que é. Vê que a égua faz. Ó, vamos ver então, hein? Fiquei curioso agora. Depois você mostra pra nós então. Bonita aqui, hein, seu Zé? Bonita. Então os morros, a serra. É. Eu alugo do Brás, meu filho, essa tá baixada, que é pastinho trabalhando. Então tá. Vamos tomar um café. Opa, cafezinho é bom, hein? Tá. Eu tava lavando aqui já hoje. Ah, você lavou aqui? É. Então, o senhor mora aqui sozinho? É, nosso Deus. Meu Deus, né? Mas o senhor faz tudo aqui, cozinha? É, a base de eu levantar é 4 horas. O senhor levanta 4 horas? É, 4 horas. Mas deita cedo também? 7 horas. Ah, então, aí consegue, aí é bom, né? Faz até bem pra saúde. Mas eu não paro um segundo. É o dia inteiro? Eu paro. Só na hora do café e o almoço aqui. Ah, é? Então, eu tenho um sistema comigo, até eu vou tirar o chapéu para falar. Sim. Eu faço o cafezinho, coloco aqui em cima da mesa e eu como bastante cedo, que tanto, assim, da cidade. Certo. Aí eu puxo a cadeira para ali e puxo essa aqui um pouco, senta aqui. E fala com o nosso Deus, Deus, quero o senhor sentado aqui nessa cadeira. Olha. Comigo aqui. Ah, é? E a Virgem Maria e São José, nosso Senhor Jesus aqui. Aí eu vou beber um cafezinho. Ah, que joia. Porque na hora nós plantar, capinar, fazer o serviço lá, nós pede o nosso Deus para ajudar, né? Sim, é, com certeza. E na hora que a gente vai comer, nem a lembra dele. Olha, tá certo, tem razão, hein? É isso eu mesmo. Lembro nele a cadeira para ele sentar e põe reza o Pai Nosso, dispõe da comida. Todo dia você faz isso? Todo dia. Faz 17 anos, passou agora para esse ano, 17 anos que eu não vou no doutor. Aí, tá vendo? A saúde do senhor então tá perfeita. É, eu. Às vezes bebo um comprimido, assim, qualquer coisa assim, uma pomada, eu tenho uma alergia no pé, sabe? Até tá só agora. Mas compro só na farmácia, vou só na farmácia. E eu vou na cidade uma vez por semana. Ah, é? É. Toda semana eu vou. Vai fazer uma comprinha lá? É, eu trago merenda, levo galinha amanhã, tá as galinhas da pega para levar amanhã. Ah, você vende? Vende lá na rua. É? É. E ovo, você vende também, não? Ah, vendo. Também? Ovo de pato, de angola. De... Queijo você não faz, não? Não, queijo, o leite é pouco, agora tá dando 10 litros. 12 ah, litros. Tá pouco leite, né? Não dá pra fazer. Só pra tomar aqui, consumo. É. E, mas quando eu aumento o leite, aí eu gosto de levar o leite, né? É isso. Queijo, né? Queijo. Ovo de pato, de galizé, ah, tem um punhado de galizé. Ah, depois nós vamos ver então, hein? Tem galizé também. É. E tem ovo, vende ovo de galizé também? Vende, mas é mais barato. Ah, é? É, mais barato. Deixa eu ver se tem aqui. Ué. Ah, não tem. Mas lá no Ninho, será que tem algum? É? Pra gente ver lá, será que no Ninho? Ah, tem. Tem, né? Depois a gente olha lá, quem aí sabe. Ó, pode queimar a geladeira. Ah, é aqui que o senhor guarda as quitandas, o mantimento do senhor, então. Aí.
Aí você vai uma vez por semana na cidade e já traz. É, eu trago uma quitanda que não zanga, né? É, que não estraga rápido, né? Não estraga. Tá certo. Mas então o senhor faz a cozinha, o senhor cozinha, faz o almoço? Faz tudo. É? É, mas... E a roupa para lavar? O senhor também que lava? Eu, ué. Olha só. A roupa minha eu lavo mais ou menos uma hora dessa, cedo. Bem cedinho mesmo. É, cedo. Para depois tratar das galinhas, tratar, tirar o leitinho. Lavo a roupa primeiro. Ah, porque aí vai secando, né? É. Tem outra geladeira aí, ó. Ah, aqui já é as bebidas, uma panela, feijão? É, feijão. Ah, tem um refrigerante. Então tá tranquilo, né, seu Zé? Graças a Deus, você eu vai... não tenho nada pra cama. Vai, ó, tá vendo? Não falta nada, né, Zé? Vida simples, é tudo e que você precisa. Eu falar pro senhor uma coisa. É difícil um dia que eu vou falar no nosso Deus, que eu não choro, eu choro. Eu fico emocionado e choro. Eu tenho um amor tão sério no nosso Deus e a Virgem Maria, São José, nosso Senhor Jesus. Aí eu estou emocionado. Eu chego a chorar. Isso é... De ver o que que nosso Deus está fazendo para mim. Ah, é? Está abençoando eu... a vida do senhor, então. Eu emociono. Aí é assim mesmo, né? É, vida. Que bom, hein? O senhor quer o café com leite ou quer guaraná? Ah, eu quero o café. É só o café, seu Zé. Puro. Você quer descartável ou pode ser pro... Não, pode ser pro comum mesmo, se descartável. Pronto. Eu vou tomar um cafezinho então, hein? Agora aí, ó. O que que o senhor quer? Você quer biscoito ou quer bolo de amendoim? Ah, uma bolo de amendoim, é que opa! É? Ah, deixa eu ver onde tá. Isso, eu vou gostar muito, eu prefiro. Aí, biscoito, assim. Aí. Biscoito também. Tomei café agora, eu vou tomar mais. Isso, vamos tomar mais um então, olha o biscoito aí. Vamos lá no cafezinho então. Aí o senhor fazia, é a linha, né, que chama isso? Ah, não, a linha de leite eu fazia aqui. Ah, é aqui, né? É, 73, 74. Ah. Começava aqui em casa e ia até Nova Resende só. Certo. Lá entregava num caminhão que pegava mais de 3 lugares. Sim. Ia para Moçambique. Aí eu carreava aí para Jureia, com minha conta mesmo, sabe? Sim. Então no ano que eu casei em 58. E o carreiro tinha uma palavrinha para falar na hora de sair. Sim. Aí ele falava assim, Deus é gente, Pai na guia, companheiro, nós é Deus, a Virgem Maria, e gritava o nome do bom, vamos fulano! Ah, ó, não sou nem de novo. Minha esposa chorou até não querer mais. Olha só. É. Deixou muita recordação. Boa, né? Muita coisa muita boa. Muita recordação boa. É, isso aqui que vale a pena na vida, né, José? Eu acho que eu vou falar para o senhor. Eu não xingo por maneira nenhuma. Mas não xingo de jeito nenhum. E não chamo de jeito nenhum de bicho. Às vezes o pai com a mãe, a criança faz uma arte, eles falam assim, o pai com a mãe fala assim, ei, irmão, o bichinho é arteiro. A tentação comenta no lugar dele, ela ouve falando que nós é arteiro. Ah, é? É, bicho é aquele lá, ó. Ah, então os animais, então, você não fala assim? Não chamo de bicho de jeito nenhum. De jeito nenhum? Não. Que aí vem, atenta. É? Aí vem a tentação, vem. Não, é, aí, né? A vaca pula cerca, ô bicho esperto. Tentação disso lá. Olha lá, nós falando que nós é esperto. Olha só. Vamos tratar das galinhas agora? O que você vai fazer? Vamos tratar das galinhas. Guarda esses trem, né? Então vamos. Isso. Obrigado pelo café, seu Zé. Tá bom. Tá bom. Se eu sair, isso aí. Excelente. O senhor toma mais, viu? Isso. Quero sim. Obrigado.
Tá bom, Zezé, tô esperando aqui. Eu vou buscar lá. Tá. Ele tá lá na cabeça, deu o colherão, tá aqui. Esse aí que eu uso pra tratar? É. De galinha? É um desse aqui cheio cedo e um de tarde. Ah, são dois então, um cedo e a tarde. É. E onde que tá o milho que você falou? Tá pra trás tá ali? Se eu posso ficar aqui, eu vou lá buscar. Tá bom, eu espero aqui. Aí, só juntando, hein, Zezé? Olha. Ô louco, ele tá preso. Por isso que ele fica fechado, ele briga? Briga, deixa ele mata o outro. Mas ele fica. E essa galinha eu vou levar amanhã. Ah, porque você vai levar amanhã. Tem mais ali da bolsinha. Mas o galo fica sempre fechado? É, só fechado. Vamos. Ixi! Ó! Então eu quero convidar o senhor para dia 1º de janeiro, o senhor vir cá que eu brinco com as crianças dia 1º, sabe? O senhor ouviu falar? Eu ouvi falar, queria que você contasse para mim que essa história que todo dia 1º, primeiro dia do ano. Tem 62 anos esse ano, sem falhar um ano. E todo ano tem um prêmiozinho, não é grande coisa, mas não é muito ruim também. Sim. Esse ano foi um cavalo arriado, assim, para todo mundo. Correu para todo mundo, um cavalinho branco arriado. É 50 lotes de 50 e o cavalo arriado. E comprei, está lá na casinha, só pode olhar, só vai ver lá. 50 pares de chinelo, aí não esqueci de dar, deu só um pouco. E um prêmiozinho para fazer umas coisas que eu faço, que foi eu vou fazer para o senhor ver. Isso. Então, só explicando, todo dia 1º de janeiro você reúne a criançada aqui, no sítio do senhor aqui. Isso. Aí as criançadas vêm e fazem a festa aqui. Brinca,
Você sorteia dinheiro? Eu vou contar para o senhor. É, botina, sobrou. Tem botina, chinelo, aí. Cavalinho. Chapéu. Chapéu também. Tem respeito. Não vem mulher escandalosa. Uhum. Tudo normal. Tudo normal. Uma festa bem para criançada, né? Divertida. Porque o senhor vem aqui com a família do senhor. O senhor não vê coisa que o senhor não gosta. Quando o senhor entrar no carro, o primeiro assunto é dizer assim: ah, não, ele vai voltar aqui, mas não, é, não verdade. Gostei. Exatamente. Eu tenho a certeza que a pessoa que vem aqui a primeira vez, quando ele entrar no carro, ele diz assim: ó, o ano que vem ele vai voltar aqui. Olha. Por isso que não acabou. Faz 62 anos que você falou? 62 anos. Todo ano você faz isso? Todo ano. Ah, eu quero vir na próxima, se Deus quiser. Quando eu levanto cedo, que chego aqui na cozinha, vou levantar aqui. Eu pego um pano e vou falando assim: Deus, estou começando o meu trabalho aqui no nome do Senhor. Eu quero, ó, funcionando, ó. Eu quero o Senhor aqui junto comigo, porque eu sou o Senhor e eu não sou nada. E nada quero ser. Eu jogo o pano lá e falo assim: Deus, o que é que nós, povo aqui neste mundo bom, Senhor deu para nós viver? Um mundo que não falta nada. É cheio só de coisa boa. Mas vamos pôr eu, Deus. Pôr eu. O que é que eu sou neste mundo bom sem o Senhor? Eu não sou nada. Não sou nada. E nada quero ser. Eu quero fazer coisa boa, coisa que o povo vai admirar, coisa que o Senhor vai ficar satisfeito, que já tem uma partezinha de gente admirando. E dou um beijo nos pés dele, em nome do Pai, do Espírito Santo também. Vou fazer parte. E aí começa o dia, de verdade. Isso eu faço todo dia cedo aqui, ó. Certo. Todo dia cedo. É diferente mesmo, é uma sala com duas portas aqui. Aqui é um quarto. Ó, mas tem que dois? Com duas repartições. Então, ah, os quadros, senhor. Dá para filmar esse aqui? Opa! Esse aqui é eu, tá lá no asilo. Né? Deixa eu ver aqui, tá. Esse é Nova Resende, né? É Nova Resende. É, tem uma mensagem aqui. Esta fotografia, uma simples homenagem do Lar São Vicente de Paulo pelo seu trabalho prestado em favor do asilo de Nova Resende, 22 de setembro de 98. Esse tiraria avião. Não, eu estou vendo aqui o carro de boi. Ah, está aqui o nome do senhor. José Lino Lopes. É. Esse aqui que saiu escrito aqui, olha aqui. Ah, isso você falou ali, é o nome. Sítio Cantinho do Céu, proprietário José Chato e Enjoado. Junho de 2021. Ah, isso que você falou então aqui. É. Oh, mas como é que ele descobriu esse nome? Mas eu não falei pra ele. Ué, pois é. De avião, uai. A pessoa vem, faz um passo aqui de avião, tira foto, aí descobre que é o sítio do senhor aí. Deixa eu mostrar aí. Que o nome do senhor aí, esse apelido. Vamos. Aqui, ah, tem uma imagem aqui. Nossa senhora. Aqui é o quarto do senhor? É. Quem está lá, pode estar aqui no outro quarto lá. Lá é só trem. Ah, aqui tem umas. Uma peneirinha aqui. A imagem aqui está meio novo, né? Ah, tá novinho ainda. Tá com 50 anos só. Só 50 anos? Só. Tá aguentando bem, então. Ah. Aí. Vou pegar lá pra tirar o leite. Ah, esse aqui é pra tirar o leite, então. Vamos lá? Ver essas vaquinhas. Ó, tem umas fotos aqui. Ai. Qual que é? A cozinha com três portas e escuro.
É mesmo, tem três portas, que é uma que sai lá para o pêndulo, essa aqui é outra? É. Dá para a área ali e tem essa aqui. É. Três portas e é escuro. Ué, porque tem... Tem varanda, opa, varanda de baixo, é. Varanda de cima, de lá, ó. Tampa o sol, né? Mas ela já fica aqui todo dia cedo, não precisa buscar. É, ela fica no pasto para baixo aqui, posa, só para posar. Aí vem, chega cedo, já vem só, já é, fica aqui. Vai lá. Agora o senhor espera aí, eu vou tocar as outras lá, viu? Ah, tá bom, espera aqui então, Zé. Já vou pegar o animal, opa ali. Como é que você faz para montar isso? É, deixa aqui. Carlinho, aqui olha, ela chega sem mandar. Olha lá, ela já vai arrumar, já vai prumando. Vai, vai um passinho. Veja só. Aí, agora vamos tocar as vacas, viu? Que joia! Já é mais fácil. Agora vai tirar o leite, Zé? Agora tira. É, né? Não, eu gostei de ver, viu? O cavalo chegou facinho aí. Hoje eu vou ver o que é que ela faz lá no banco lá. Aí, se mostra pra mim. Tá. Sabe? Hoje eu mostro. Agora eu vou pôr ela de lá. Começar a tirar o leite agora. Tem que tirar o leite das quatro lá. Das quatro, né? Você brigou comigo?
Você brigou comigo? Todinho. Tem nome, seu Zé? Tem. Qual que é o nome dele? Recanto. Recanto. Mansinho demais, olha. Quantos anos será que ele tem? Uns três? Tem mais. Tem mais? Nossa, que mansinho de tudo. Levanta, levanta. Levanta, vai. Aí. Tá com preguiça, olha, bichão? Aí, ó, você tá brigando comigo? Tá mais que acostumado, né? É. Nossa. Tadico. Tadico. Aí. Nossa. É, canto. Muito manso. Bem cuidado, né, Zé? É. Por isso que fica manso. É aquela lá ensinada e ela aí não deixa passar. Qual que é essa aqui? É a filha dele de pão. Ah, aquela ali? É. Ah, essa aqui que comeu o pão, então. É. Não deixa? Ela é assim, não deixa. É a arisca. É a arisca. Mas na hora de comer pão ela vem, né? Aí ela vem correndo, corre. É. Ela vem que é uma beleza. Aí, ó. Hora do mamar. Acabou, né, seu Zé? Tirou. Acabou. Tirou o leite das quatro vacas. Quatro vacas. O que que você faz com o leite normalmente? Vende? Agora eu ponho 10 litros para os porcos. Ah, você dá 10 litros para o porco? Mas tira quanto mais ou menos por dia? Tirando uns 15 litros. E os outros, o senhor bebe? É, os outros, às vezes, o vizinho, o Brasil e meu filho pegam um superlito. O outro acaba gastando. Vai pro gasto mesmo, né? É. E agora, o que que o senhor faz? Solta elas? É, agora eu vou soltar. Aí eu quero que o senhor filme ela saindo ali do terreiro, ela faz um balão assim, ó. Ah. Ela vai pro quarto ali, ó. Nossa, é muito ouro. Olha isso. Ei, gosta. Nossa, faz aí. Ah. Bebe que é uma coisa. Era 10, eu vendi um cigano. Olha, no instantinho eles enxugam.
No instantinho ali enxuga o coxa. O que ela vai fazer aí? Quiser passar essa porteira aí, pode. Fica só. Tá, como é que é? Você vai montar e ela vai virar. É? Sem sopor a mão. É, vamos ver. Vamos ver se ela está bem ensinada. Às vezes deixa ele aqui no tiro. Ah, mas fazendo todo dia, vamos ver. Aí agora. Se o senhor quiser ficar mais de lá, que ela vai virar. Hein? Ah, vai virar aqui? Então vamos ficar de cá. É bem capaz de ela não querer. Será que é porque eu estou aqui agora, não vai querer? Bom, aí a negou mesmo. Ah, é porque eu estou aqui. Negou mesmo. Ah, mas aí, ó, já está acostumada. Mas vai esse mesmo. Aí. Tá, pode soltar aí, seu Zé. Vai lá pro outro posto. Filma essa árvore aqui, contar quantos anos ela tem. Ah. Essa árvore está com 51 anos que eu plantei ela. Ah, foi o senhor que plantou então? Foi. Ah. Foi se amarrar a varinha assim na cerca, que é a varinha no paralelo em tão fininha, ela gostou do dedo. Olha o tamanho. Tá. 50 anos. Que árvore que é essa, Zé? É? Você sabe que árvore que é? É figueira. Ah, é figueira? É. Mas ela vai ficar muito bem maior do que está agora. Agora parece que não vai. Parece que figueira cresce muito, né? É, cresce. Ah, bonito. Legal, hein? Deixa eu ver, tem uma placa ali. É? Ah, é. Jesus é o caminho. É o caminho, ó, né? Olha o nome do sítio. Aqui passava um homem xingando aqui, aí eu mandei escrever essa plaquinha e falei para ele que não queria que ia xingar, nunca mais ele xingou. Ah, aqui é o caminho do céu, cantinho do céu. Aqui é o cantinho do céu. É. É para as crianças. Para as crianças equilibrar. É, o que passava porque foi baixinho que esse fracasso. Desequilibrou o furinho pequeno. Ah, não, é, não machuca, né? Né? Aí tem que equilibrar até lá no fim. Ó, mas o senhor está parecendo uma criança, hein? Aí. Não dei conta direito. Massa, tá bom. É. Dia 1º de janeiro, então, é só a festa aqui para a criançada. Ah, e tem o pau de sebo, sabe? Então, ah, tem que fincar, né? É, fica o pau de sebo ali, ó. E, tem mesa de snooker. Vem aqui. Aqui nesse espaço aqui. Então a gente coloca aí.
mesa para jogar baralho. É. E no pode ser, tem alguma prenda lá em cima? Tem, é, claro. Quem chegar lá? É, quem tem um prêmio lá, e a gente, quando vai fincar ele, põe uma rosa lá na ponta. O prêmio é que subir, trazer a rosa, ganha o prêmio. O outro que subir, levar a rosa e pôr lá. Ah, e tem que levar ela de volta, de então. Novo. Aí. É? E José Lino Lopes, vida de carreiro. Ah, é. E vida de peão, José Lino Lopes. É. Informa... Cadê a TV? A data desse aqui? Não tem data. Ah, 2000. Foi 2000? É. Essa foto aqui é o senhor. É isso? E a minha esposa. E a esposa é a dona Augusta? José Lino Lopes, homem simples, nascido no dia 19 de setembro de 1939. Filho de José Crispim Lopes, José Peitudo, o apelido? É. E de Dona Dorvalina Flauzino de Souza. Reside no bairro do Rio Claro, no município Nova Resende, Minas Gerais. Foi nascido e criado neste mesmo lugar. Aqui fala que ainda com 5, 6 anos de idade, saía juntamente com seu pai para fazer longas caminhadas, carreando por essa região. Lembra-se que, ainda que às vezes durante a noite, longe de casa, acordava chorando e pedindo por sua mãe e ir para o colo de seu pai. Está registrado então num jornal, a época de... Quando o senhor tinha 5 anos? É, quando eu tinha 5 anos. Acompanhava o pai só para andar junto. É. Aí dormia debaixo do carro e eu acordava chorando que ia a mãe. Aí, olha só. Saudade, José? É? Tem saudade daqueles tempos de criança? Não, agora também tá bom do meu jeito. Ainda continua bom então? É ótimo. Isso é que importa, pronto. Você estava bom, agora até continua bom também, né? É claro, velho. Diminui uma coisa, aumenta a outra. Isso, e assim nós vamos levando a vida, né, seu velho? É. Cada um com a sua... com aquilo que Deus nos dá.